Juanito e Terezinha, desde criança se amava, mas o pai de Terezinha com esse amor não concordava. Não queria que sua filha com Juanito se casava, pra cumprir o prometido do que ele declarava. Num convento da cidade sua filha ele internava. Terezinha no convento, seu amor não esqueceu, ai. Juanito foi pra guerra, cumprir o destino seu. Lá nos campos de batalha, muita dor ele sofreu, ai. Lembrando na sua amada, muitas lágrimas verteu, ai. Não podia conformar com a sorte que Deus lhe deu. Para socorrer os feridos, o comandante pediu, ai, que mandassem enfermeiras que tivessem sangue frio. A Madre Superiora, as irmãs então reuniu, ai, escolhendo justamente quem nos hospitais serviu. Ai. E a Madre Teresinha pra guerra também seguiu. Ai. Sob uma chuva de bala, ouvindo pranto e gemido, as madrinhas socorrendo todos que estavam feridos. O soldado Juanito no chão tava estendido, uma bala bem certeira seu peito tinha atingido. Seu grito de desespero, de pressa, foi atendido. Quando aquela mão suave na sua face tocou, ai, quis falar alguma coisa, mas a morte não deixou. Também Madre Teresinha quis falar, mas só chorou, ai. O destino caprichoso este encontro preparou, ai. Seu querido Juanito dos seus braços.